Do curso que você fez? Bom, o curso, ele superou minhas expectativas, assim, achei super importante, assim, para agregar valores para minha formação. A Fisionet está de parabéns, eu recomendo, super recomendo o curso na escola Fisionet. Já é a segunda vez que eu frequento a escola e eu super recomendo.